Talvez você tenha caído nesse vídeo aqui e eu não vou resolver o seu problema. O seu carro está fazendo um barulho estranho e você se ferrou. Talvez o que eu vou falar aqui não vá fazer sentido para você hoje. Mas o mendigo anda descalço por um motivo. E o motivo é: quem tem carro tem que se fuder. O básico é isso. Se você quer uma recomendação de um mecânico de confiança, não existe. Às vezes as pessoas falam: eu prefiro andar de Uber. Porque você não tem todos os problemas que vem com o problema de um carro. Quando você tem um carro, você já fica paranoico que alguém possa roubá-lo. Ou bater no seu carro. Ou depois que você mandou pintar ele, alguém bate e destrua toda a lataria do seu carro. Essa não é fica. Ou você estaciona, para ele tranquilinho, ele joga toda a água para fora. E você nem sabia que o seu carro tinha que colocar água. O carro vai começar a fazer um barulho, vai ser um barulho esquisito, você não vai saber o que é. Você vai pesquisar no Google e você vai descobrir que é câncer. Seu carro está com câncer. Porra, eu nem sabia que carro fumava. Será que marca de cigarro estranha é essa que o carro está fumando? Você deve estar sem o óleo do freio, se o carro não está freando. Ou é isso, ou tem uma atriz de novela das 9 que ficou maluca e está cortando seus freios. Não tem muito para onde correr. Você vai ter que levar no mecânico. Mas eu vou abrir o capô e olhar e fingir que eu sei o que eu estou fazendo. É o que todo mundo faz. Sempre que seu carro faz um barulho esquisito, você levanta o capô, olha lá dentro. Alguma coisa tem aqui dentro. Tá cheio de pestes, coisas escritas. Tá sujo, né? Tá um pouco de poeira. Tem uma folha de árvore. Como que uma folha de árvore veio parar aqui dentro? Será que esse que é o problema? A folha de árvore está entupindo alguma coisa? Aí você abaixa o capô e chega à brilhante conclusão de que você não sabe nada. Se fosse um pneu furado, tudo bem, qualquer idiota consegue trocar um pneu furado. É só pegar o step. Tem gente que não sabe o que é o step, tem gente que não sabe que o step fica ou embaixo ou dentro do porta-mala. Tem gente que não sabe nem que tem que andar com o step, tem gente que não anda com o step. Tem gente se perguntando agora o que é um step. Enquanto isso, seu carro está morrendo de sede, porque não colocou água nele. Eu vi um cara falando que, como proposta de governo dele, ele quer deixar o transporte público de graça. Sem pensar muito longe, quando o transporte público no Brasil fica de graça, o ônibus acaba se tornando um motorhome de mendigo, ou de cracudo, ou de coisa pior. Juro que eu vi um lobisomem. Bom, talvez esse vídeo não vai servir para você hoje, ou vai servir só para você quando você tiver um carro. Existem duas coisas nessa vida que você vai acabar precisando um dia: um mecânico ou de um advogado. Eu acho que o mundo acaba quando um advogado processa um mecânico. O fim do mundo começa por ali. Porque se você precisa de um advogado, você já se fudeu. Se você precisa de um mecânico, você já se fudeu. E essas duas criaturas muito peculiares, o advogado e o mecânico, são trabalhos que precisam de uma mão dupla de confiança. Se você confia no seu mecânico e paga ele direito, e ele é bom, ele faz um serviço bom. Se o mecânico é ruim e não sabe o que está fazendo, ele corta os freios do seu carro e você morre. O advogado é um pouco diferente. Se você não confia nele, ele faz um serviço errado e a culpa ainda é sua. E você vai ter que pagá-lo de qualquer forma. Se você confia nele e conta a verdade para ele, e ele for um cara decente, ele vai tentar te defender. Se ele for um cara errado, ele vai tentar te extorquir. E você perde dinheiro duas vezes. Aí você não tem um advogado, você tem um inimigo dois. E o mesmo acontece com o mecânico. É uma coisa muito parecida. Não acontece muito com o político, porque o político você só precisa confiar nele uma vez. É isso que ele precisa de você, que você acredite nele uma vez só. O que ele vai fazer depois com isso? Não importa, porque o dele vai estar na conta. E o seu? Ele faz de conta que ele nem viu. Eu sei que é perigoso você mexer com umas famílias de mecânico. Eu posso dizer que existem máfias de mecânicos. Eu teria que consultar os meus advogados, que são de uma máfia um pouco diferente. Quem é amigo de um advogado é amigo do diabo. Quem é amigo de um mecânico, eu não sei onde eu queria chegar com esse raciocínio. Eu vou cortar esse. Existem algumas profissões que eu não confio. Por exemplo, advogado, que defende gente do bem e gente do mal. Eu também não confio em político, porque tem político do bem, político do mal e político que eu nem sei se ele é do bem, nem sei se ele é do mal. Assim como eu também não confio em padres. Ou qualquer coisa que se envolva num culto estranho ou sinistro. Ou em um clube muito isolado de gentes estranhas no meio da montanha que tomam chá de cogumelo. Eu também não confio. Também não confio nesses caras. Eu aprendi a ser uma pessoa um pouco desconfiada, eu acho. Até porque nesse topo dessa montanha tinha um político, um advogado e um mecânico lá. Não vou falar sobre maçons aqui não, velho. Não vou falar sobre maçons aqui não. A regra desse canal é não falar sobre seitas obscuras. Quando eu comecei no YouTube eu falei, eu não vou falar sobre futebol, religião e política. Hoje em dia eu já falo, tá tudo bem. O que eu não vou falar agora é sobre seitas esquisitas. Esse que é o problema. Tem gente morrendo por aí. Tem gente sumindo por aí. Eu não falei nada, gente. Vocês não escutaram nada, vocês não sabem de nada. A gente não mexeu com máfia aqui, tá? A gente não mexeu com seita nenhuma.
Nenhuma seita de mecânico maluco, nenhuma seita de advogado maluco, tá bom? A gente não falou nada, vocês não ouviram nada, tá bom? Eu só pensei essas coisas aqui, tá?